colocado para protegê-la um guardião. E no sonho ele vinha mostrando que estava protegendo aquela pessoa e sempre era representado por um cachorro. Já porém na China e no Japão, isso tem associação a espíritos demoníacos. Glória a Deus. Então toda vez que alguém sonhar que tem um cachorro lhe atacando, já que na cultura do Brasil, até mesmo dentro já do cristianismo, isso significa que algum espírito, que algum Exu, alguma entidade está lhe atacando no espiritual. Alguém deve estar fazendo algum trabalho de macumba contra a sua vida e Deus está lhe revelando que esse espírito foi pago para lhe atacar e lhe trazer algum prejuízo. Não escute, sonhar com cachorro bravo é ataque espiritual das trevas.